Eco Desafio traz as novas tendências em construções sustentáveis. Um prédio que ganhou uma certificação inédita na América Latina. E a Casa Viva, uma forma de construir totalmente sintonizada com a natureza. Eu disse, eu quero construir minha casa, será que eu consigo? Eco Desafio, nesta quinta, às 14h, aqui na TVE.